Jena! Să te impedrem, jean la îmbașă și nu vă la pena ce... Dar nu vă la pena, mă, tot cum cu ațenții ta. Și cu ațenții nu. Tot cu ațenții se sentă. Cred că le-a văzut cel de mai prima. Unde vine? Ok, Manu, el tentou finish cu șaman. Cam nu intră, mă, să sari, sai. Manu, el tentou nici pregat cu ăsta, Manu. The heck, boy. Aqui dentro. Tô bem aqui. Posso jogar de novo, sai aqui. 27, não. Na skin do Dario. Nice. Aqui, 50. Aqui vieram um shot. Crack. Calou, comigo. Peguei, não. Tô contigo. Curando. Mano, vou bater copa. Aqui, bateu copa. Max, vamos aí. Nice, saí. O outro tá aqui, calma. O outro tá em cima, bora subir. Tô aqui. Tá onde? Sai por baixo, tá aqui, vai. Ele tá por aqui, nas builds dele. Esse tá maratado, cuidado. Não tem que conectar bem embaixo, moça. Não conectei, tá fora. Dá split. Tá, perto. Total 3, 2, 4. Eu também. Ainda temos splash, aqui né? Frente. Temos. Splash não, temos suquinho. Eu tô 4 splash. Ai, é. Mano, queres trocar? Toma, leva o splash, deixa eu levar suco. Você que é o rei do splash. Então, fica só embaixo. Aqui embaixo tem. A subir. Chila. Eu dei 29. Toma. Toma aqui. Vem, a tiroleta tá estourada. Finei tudo. Matei. Nice. Onde vindo. Aqui, 29, aqui. Como até passar aqui? Mano. Muito bem. Só dá muito dano no X. Aperta, mano, foca preta. Igual, calma, chila. Mano, a safe. A safe, mano, bate. Vamos entrar pela direita. Por X, vamos passar por X. Por X, mano, dá pra ir, mano. Vamos, rapaz. Aqui frente, mano, espera X. Espera X rotar, esses aqui da frente rotar. Espera X rotar, mano. Bora bater, não, bate agora. Bate splash. Bate, vem por aqui. Não digo. Aqui do lado. Mano, não dá tiro, vem. Vem. Não, só tava muito prato. Ia, me dá tiro. Vem. Aqui tem um aqui à frente, calma. Sobe, vem. Contigo. Crack, aqui, muito medo. Vem. Mano, fecha a box aqui em cima. Fechei duas. Vamos, faz. Voltei. Bate. Aqui tá solo, acho. Mano. Aqui nessa box ferro aqui à frente. Mano, tem em cima de nós. Mano. Tem um no pano, aqui nesse pano, aqui nessa frente, não abre. É. Aqui tá solo, tipo. Ui, vem! Não, acho que é melhor não. Mano, quer entrar nisso aí? Tá duo, dentro agora. Comigo. Aqui, caiu. Tô contigo, caiu. Nice, matei. Muito dano. Cheat. Nice. Che. Mano. Peguei MK7. Nice. Ó, me dá pra esquerda. Vem. Já, vai. Vem. Mano, deixa eu buildar. Vem. Bota pra as costas, tô. Aqui, coloquei cone, né, switch, vem. Vem comigo. Saí. Mano, cura. Bati. Bate flash. Flash. Aqui, bati com o pau. Morri. Vem. Cai aqui. Bati com o pau, calma, vou bater com o pau. Juntei. Tem que dar espaço aí. Juntei. Nice. Meti uma escada, foi mal. Nice. Tiro.
deixa só comigo, deixa as costas comigo, deixa as costas comigo. Mano, só tapa, só tapa, só tapa. Toma, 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 toma. Toma. Subiu no tal, subiu no tal. Peguei, peguei, peguei. Chiu. Mano, mano, o drone passou 150 de madeira, pelo menos. Só tem um ferro e pedra. Só sobrou pedra, toma. Tá, tá chill, tá chill, tá chill. Entramos? Mano, dá pra pegar. Ai, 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 ai. Sobe, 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 sobe. Sobe, vai, sobe, vai. É nosso. Não tem raio, não tem raio. Mano, so... mano, faz tarp, faz tarp, faz tarp. Faz, faz tarp, faz tarp, tu. Faz tu tarp. Mano, teatro, tá nosso tarp. Toma, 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 toma. Ali tem muito crack numa skin preta. Mano, tem muito teatro. Mano, desce pouco. Conecta, conecta, conecta. Preta. Mano, tá, mas fica sem meds. Vou ficar nesse layer. Tá muito lag, cuidado. Nice. Aqui embaixo de nós, embaixo de nós. Sobe mais um, sobe mais um, sobe mais um. Não vou subir muito, zerei meds. Aqui tem meds, vou te pra. Morri. Não é meds, mano, é bandagem. Morri, mano. Matei. Nice, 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 nice. Finaliza. Nice, builda. Aqui embaixo, aqui embaixo. Não, nice, nice. Valeu, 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 valeu. Valeu, valeu. Ah, não, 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 não. Ui, tem aqui nessa box de ferro, ui. Vem, entra comigo. Não tens parado na cara, ui. Não é sério, toma. Mano, toma aqui, toma aqui, toma aqui. Fica com isso. Embaixo, embaixo, embaixo. Embaixo, embaixo, embaixo. Oh, graças a Deus. Muito bom, já. Aqui tem um duarro, tá aqui. Monster, vem. Monster, vem. Estourei. Sai daí, monster. Subi. Sai daí, monster. Sai daí, vem. Ah, você, mano. Dei 100 naquela skin, tá lá. Tá lá, subi. Tio, chegamos, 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 chegamos. Foi quando, foi quando, foi quando. Boa, mano. Muito, muito medição, mano. Vamos pra direita. Pra direita, nós. Precisamos de refresh. Não tem medição, mas precisa. Eu tenho 300 de medição. De pedra, só. Madeira, tá como? Toma. Você é zero madeira. Isso. De vem, tá, vem. Cuidado aqui. Builda, builda, builda. Builda aí. Isso. Não tenta, não tenta, não tenta, não tenta, vem. Cheia atrás. Vem, vem. Contigo, tô contigo, contigo, tô contigo. Aqui, fecha aqui uma box. Mano, para de me meter com, né? Atrás, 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 matei, matei, matei. Deixa eu aumentar. Tem mais, tem mais. Nice. Matei. Vou pegar o loot. Não dá, não dá, não dá. Caiu, ui, what the fuck, meu monstro desconectou, meu monstro desconectou. Só vai, só vai, só vai, só vai, só vai. Só vai, só vai. Meu monstro desconectou, what the fuck. Aqui na frente tem um cachorrado. Vivo, mano, se conectou, my bad, yeah, mano. Chill. Acho que foi muito afobado e buscamos aquele loot. Voltou? Voltou, dá pra ir no loot, dá pra ir no loot. No meu. Dá pra ir no meu, dá pra ir no meu. Não, não dá, vai. Acho que vai subir isso, Gigão. Vai subir? Vai subir, vai subir, vai subir. Vai subir. Deixa ali o lado da pedra. Que nós? Isso. O muro tá embaixo, o muro tá embaixo, vê se consegue spray. Consegue, consegue, consegue. Tem, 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 tem. Tem spray, tem spray, pega spray. Tem copa ali, copa ali. Ah, tá ligado. Não vem. Usa spray, usa spray, usa spray, usa spray. Calma. Spray, spray. Gaste muito menos, nice. Nice, de quando? Vai voltar no luto, não tem copão no meu cara, yeah. Tem copão no meu cara mesmo, onde tá? No teu card? Yeah, tem copão.
No, es que no voy a votar. Voy a marcar para ti. Ok. Ah, sí, bueno. Sí. Jenna!